Fala, aventureiros, bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, mais uma vez, a gente aqui do canal Aventurando. Hoje vou gravar pra vocês um acampamento, mais uma vez, aqui perto do Montinho. Eu não sei ao certo o nome da fazenda, mas no decorrer do vídeo eu vou falar pra vocês aí. Seja bem-vindo ao canal Aventurando, deixe o seu like, seu comentário, se inscreva. E vamos embora pra mais uma aventura. Olá, bem-vindo ao canal Aventurando. Essa aventura hoje é no assentamento Terra Nova. Isso, um acampamento à noite junto com essa galera massa. Se inscreva no canal aí e acompanhe o vídeo até o final. Nada melhor do que estar com o Léo novamente. Tudo de bom. Ah, ele vai hoje de bermutinha. E os mosquitos? Aí ele dá o jeito. Manel, é verdade que vamos pescar lá uns peixinhos lá, pá? Peixe não, João. Você já tá comendo. Os peixes. Nem pescou, já virou pescador mentindo, tá vendo? Não, fala aí pra nós aí. É pra peixe pra mais de 1 metro. É? Traíra, ó. Não é história de pescador não, né? Não, Mas é pra onde nós vai hoje? Você conhece a trilha? Conhece o lugar? Eu também não. primeira vez, né? Primeira vez. Isso aí. Vamos lá pra ver uma aventura diferente, né? Acampar também, né? Mais uma. Não tem coisa melhor. Não tem coisa melhor que acampar no mato, né? Beira de rio. Beira de rio, cachoeira. Se quiser tomar um banho, daqui a pouco. Pronto. Gostar não, né? Fazer um vídeo. Tomando banho. Isso aí. Não nada. Vai tomar banho agora. É melhor amanhã de madrugada. É. Eu quero ver ele tomando banho amanhã. Desafio do vídeo. Manel entrar amanhã de madrugada. Manhã cedo. Valendo o quê? Tem que entrar mais cedo. 5 horas a água tá quente já. Valendo um Pix. Não sei de quanto, mas valendo um Pix. Não sei de quanto não, pô. Você tem que falar valor exato. Não, isso aí é com o Léo e Carlos, que é os organizadores aqui da trilha. R$2. R$2 aí, pronto. Um presente misterioso. Um presente misterioso, uma caixinha misteriosa. Ah, ele. Ai. É pra prenda, mas não entra não, viu, jovem? Ai, lá vem chegando ali, ó. Já arrumou uma moto ali pra andar mutado. Você botou garrafa de gelo. Ô, Carlos, qual a distância daqui lá na entrada da roça ali, da fazenda? Da entrada é 1 km. Da entrada lá é mais 2. É mais 2? 3, é. Então dá Dá uns 4 a 5 km. por aí. Pertinho, né? Rapaz, tô com o Vaninho aqui, ó. Filmar ele pro canal aqui. E aí, Vaninho? Beleza? Já acampou no mato alguma vez? Rapaz, já. Já? Bom demais. A experiência é boa, hein? Muito boa. Aí, show de bola. Esse é o Vaninho, ó, primo de Léo aqui, ó. Manel! Cadê a lanterna? Você trouxe hoje? Tá na mochila ali. Que Léo, a galera gostou daquela lanterna. Você disse que tinha esquecido? Rapaz, aquele vídeo lá deu visualização demais. Você tá doido. Let's go, camão. Vamos. Bora pra mais uma aventura. Mudou de ideia? Mais uma aventura. Alô, Michael. Michael não tá comigo hoje não, galera. Só a outra turma aqui. Carlos, Manel e Léo e Ivaninho. Cadê Manel? Opa. O Carlos tá namorando ali, ó. Opa. Olha lá, o Carlos tá namorando ali, não quer vir logo Agora nós tá embora. pedindo permissão pra ir pra lá de novo. Ixi, é mesmo. Eu mesmo pra me sair de casa, meu amigo, foi 2 dias de briga. 2 dias de briga. E 5 de paz.
Galera, estamos quase chegando aqui. Como é que é o nome da fazenda lá, Cássio? Rapaz, lá é assentamento Terra Nova. Assentamento Terra Nova? Isso. Então, galera, como eu falei no começo do vídeo, eu não falei o nome do lugar que a gente vai. Que vamos, né? É assentamento Terra Nova. A gente tá indo pra lá. E aí vamos passar a noite lá, viu? Cara, você disse que lá também tem onça, né? Igual Com certeza. Região toda aí, né? Só no último acampamento ela não apareceu, não. Vamos torcer que ela apareça agora. Os meninos dizem que não tem medo. Manel disse que não tem medo, não. Aí, Ô, tá João. aqui, ó. Pra quem é casado, tem medo de onça, meu amigo. É, brincadeira, viu? Essa mulher vai assistir esse vídeo, seu sacana. Bom, beijo, Bora, te bora. amo, viu? Aí, ó. Manel tá mandando love you. Manel tá mandando um abraço, um beijo pra esposa dele. Declaração no canal aqui, ó. Hein, Léo? O outro cara que eu te falei aqui, ó. Aí, tá vendo? Esse Manel é romântico demais, menino. Entra aqui, ó. Vai. Você passar muito sempre tem água. O Manel. Não é engraçado. Chegamos no assentamento Terra Nova. Terra Nova que ele falou? É, né? Vim buscar aqui Luanzinho, que gostou de acampar pra nós da última vez. Dá uma olhadinha aí nos terrenos aí. A igrejinha ali. Filma aí que eu vou dar o grau. Você consegue arrastar a mão no chão? Ah, deu uma E agora não. Chegamos no destino. Falei pro Carlos, se chover nós não sai daqui não, é 30 dias aqui dentro. É, pela... Dá pra descer de boa isso aqui de carro aqui. Deixa eu estudar aqui o local. Galera, esse é o local que a gente vai acampar essa noite. E mostrar pra vocês como vai ser nossa noite aqui. A gente trouxe uma carninha pra poder comer essa noite, né? Uma galerinha aqui. Vamos ver aqui. Sai, Manel! Uma casinha aqui, pelo visto, é da bomba d'água. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a cachoeira ali. Tá escurecendo também, galera. Tem um riachozinho ali. Melhor lugar, né? Não? Depois tá vindo de madrugada, que é um mergulho. Mano, disse que vai entrar aqui de madrugada. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a cachoeira ali, galera. Que faz? A minha tá muito bom pra buscar.
Manel passou pro lado de lá, agora é minha vez. Toma, Manel. Você vai me jogar, pô. Como é que eu vou pegar o segundo também? Sobe na pedra, não tem como. Aí. Esse aqui vai pro cacete planeta. Como é que faz pra ter aquela agilidade que você tem? A perna é curta! Mas foi. Conseguiu. Cadê os caras? Isso aí, não importa o tamanho do obstáculo, vença ele. Ah, não. Aí, tá certo. Deixar. Procurar o lugar agora aqui, pessoal, pra gente poder fazer o nosso acampamento. Hoje a gente vai acampar em rede novamente. Caramba. Embrenhado aqui. No meio do mato. Aí sim, hein? Achou o local, Léo, para amarrar o acampamento? Eu preciso de um... Eu preciso de uma árvore, mas... Cadê? Vou pra cá, ó. Pra onde? Ela tá mexendo aí. Na beirada do rio tem que ter cuidado que tem mesmo, antes de subir. Manel avistou uma cobra aqui, vamos ver qual que é. Vamos ver se a gente consegue mostrar pra vocês qual que é a... Olha, Manel, não é nela não, esse rabinho aí, né não? Aonde? Olha, Nossa, não. ela já tinha corrido já, pô, ela veio pra cá, assim. Não, tá aí debaixo aí, pô. Eu fui olhar pra você, eu perdi ela de Ela vista. tá enrolada, isso aí. Aqui, João. Fechou? Aqui, ó. Bicho, joga pra cá. Vamos. Aqui. Só pra óleo, né? Veja. Nem achou esse mentiroso. Ela veio pra cá, pô, aqui, ó. E na rua uma cobra ali. Foi pelado. Pra cá, assim, ó. Vou lá no Bem-vindo. Ela passou por onde? Agora eu não vi, na hora que eu olhei pra João, eu perdi ela de vista. Não sabe, Hein, Carlos? Eu vou descer o carro então, ué. Desce lá. Aí a gente já começa, né? Que tá de noite, tá ficando de noite. Eu vou pra cá, ela entrou aqui, ó. Deixa eu ir lá. Galera, já tá ficando de noite. E a gente precisa pegar as coisas pra poder fazer o acampamento. Não sei se é por aqui que a gente passou. Deixa eu lá pegar o carro. Desce lá o carro, tá? Pegar aquele que tá atravessado na água. Não maribondo aí não. Não maribondo aí não. Tá, já. O horário lá já não sei se você... Sei lá, não tem pau não. Bora. Vai que a gente corta agora? Galera, chegamos aqui na cachoeira. Os meninos tá ali atrás arrumando a fogueira, né? Mais uma vez, reforço pra vocês, todo cuidado é pouco ao acender uma fogueira.
Veja bem o local, limpe o local. Cuidado, galera, muito cuidado mesmo. Vou mostrar pra vocês a cachoeira aqui. É uma cachoeira não tão grande, né? Média. Bem pequena, né? Dá uma olhadinha. Aí, galera, como é bom viver no meio da natureza. Tem até um rapaz ali, ó, limpando algumas roupas. Tá vendo? Ele mora aqui na redondeza. Pra você ver. Show de bola, top, top. Eu deixo alta. E onde? Daquele posto pra cá, eu vou Quer lá armar aqui, vai ficar bem quentinho. Eu gosto de frio, mas a única opção é aí, né? Pra mim. Ali, ó. E João falou o quê? O frio. Você tá com frio? Eu gosto do frio. Ah. Rapaz, isso aqui vai baixar a temperatura. Agora, vai ficar muito esquentado, né? Tipo, eu tô falando aqui, ó. Eu na minha dessa aqui pra cá, ó. Tô botando já. Rapaz, tô rápido pra caralho. Vai armar onde já? Sai de lá, eu boto o pé. Agora eu boto. Será que isso aqui aguenta 3 vezes? Aquele pau lá, eu tô carregando com molhinho, pô. Tem que botar um mosquiteiro. Aí agora que eu lembrei, esqueci que só fala em casa. Se já cair por cima de mim. Peraí. Pega um pedaço de pau. tá feio, Não, pô, pega um pedaço de pau, faz uma cava aqui e bota a história aqui. Olha aí, pô. olha aí. Travando ele. Sentou, João? Tem que quebrar, tem que quebrar de água, não vai ficar pulando em cima. Ô, Manel, raspando no chão, velho. Raspando no chão, Manel, Léo. Não, tô só vizinho. Tá colado de banco aí, ó. É, meu amigo, a aventura não para não. Vamos atrás ali, vamos acompanhar o Luanzinho aqui. Vamos atrás de Vandinho, pescando. Ele disse que tá pegando peixe por aqui, vamos ver se... Olha ele. Tá puxando, doido. Hã? A caída tá puxando. Ih, rapaz, Puxou. a lanterna atrapalha. A lanterna atrapalha? Não, tá tomando? Tá. Pode tomar. Pode tomar. Olha, Eu pego ela, hein? galera, o Vandinho tá pescando agora de noite. Vamos ver aqui, na hora que ele pegar a traíra aqui, eu mostro pra vocês. Vou desligar a lanterna pra não atrapalhar ele. Beliscou mais não, Vani? É só beliscar de quebrou. Deixa armado pra ver, mais tarde sabe me olhar. Quando eu tiver lá, não fica mexendo. Mais tarde, se ela pegar ela, a gente mostra a galera aqui. Rapaz, acho que pelo jeito é grande. Fogueira já tá no jeito, viu, galera? Daqui a pouco assar a carninha. Manel já tá com sono já. Manel tá muito doido, velho.
Pegou o peixe? Rapaz, me gritou aqui, velho. Viu se ele pegou o peixe. Cheguei. Na hora que eu vi lá também, eu tava pegando. O negócio aqui é tudo improvisado, viu, galera? O Carlos falou que tinha pegado a traíra, o anzol foi e enganchou. Vixe! Pegou a traíra ali, ó. Rapaz. Tá me pegando, ela tava mastigando. Barulho da natureza, barulho da natureza. O som, né, na verdade, que barulho, João. Fica viajando. A saga da traíra, a saga da traíra. Agora pega aí, ela vai comer aqui tudo. Esse anzol aqui de menina que veio direto dos Estados Unidos. Vamos ver se pega. Eu vou apagar a luz aqui, galera, pra não assustar ela. Vou voltar. A traíra não veio ainda não, galera. Carlos deu um alarme falso. Será que agora ela vem, Carlos? Vem, agora ela vem. Vou ver. Vou esperar, hein? Vou esperar. Vou esperar pra cá. Ó. Oi! Segura, João! Churrasco já tá no jeito, galera. Aqui, ó. Aí, ó. Leozinho, churrasqueiro. Manel comendo carne. Aí, ó. No jeito. No jeito, papai. Tá bom, hein? O Luanzinho tá ali no jeito. Vou gravar meu amigo fazendo uma arte aqui, rapaz. O que é isso mesmo? Eu vou cortar as pontas ainda. Um estaleiro pra eu colocar as coisas aqui. Aí, tá vendo? Ó o louva-a-Deus aqui, João, ó. E louva a Deus, rapaz. É só porque eu sou aventureiro Nutella, ele tava querendo que eu confunda aquilo ali com louva a Deus. Peraí, mano. Peraí. Já vou arrumar lá na mão. O Vaninho tá arrumando um estaleiro aqui, galera, pra colocar as coisas em cima. Isso é inteligente, eu tô só aprendendo. Vou pegar mais umas duas paias ali e pode, aí fica bonito. Aí, ó. Rapaz, você daqui, a bicha tá queimando sua cara. Ó, o negócio é assim, ó, assar carne. O Léo trouxe carne até entupir, viu? Nem Manel aguentou mais, ó. Vou filmar ele aqui pra vocês verem. Aí. Não aguentou mais não. Desmaiou. Será que acorda hoje ainda, Léo? Ah, isso aí já era. A barriga tá cheia. Ih. Amanhã de manhã. Já era, não aguenta não. Mata. Mandei fazer uma canoa fundo preto. Aí, ó, o Léo gosta assim de assar a carne ouvindo a moda de viola. Tá quente, menino. Nós saímos da churrasqueira lá e trovei pra cá, ó. E aí, galera, hora de dormir. Já são mais ou menos, deixa eu ver a hora aqui,
11h34 da noite. Nosso amigo Léo, deixa eu ver se eu consigo filmar ele pra vocês aqui. Cadê? O Léozinho já tá aqui, ó, comendo a farofa. Comendo a farofa com limãozinho. Tem uma galera já dormindo também. Agora é nós, né? Vamos dormir. Tô aqui deitado na nossa rede. Mosquiteirinho, ó, pra não entrar mosquito. Eles estão tudo lá de fora, os mosquitinhos aqui, mas eles não pegam não. Uma boa noite a todos. Só amanhã agora. Amanhã de manhã nós está de volta. Quer dizer, daqui a pouquinho nós está de volta. Galera, é 3 horas da manhã, velho. E tá fazendo frio, velho. Tem alguns que me trouxe coberta, velho. Pensa no frio agora, 3 horas da manhã, frio de lascar. Todo mundo dormindo. Levantamos agora cedo. Léo já colocou um louvor ali, ó. Ô, Glória. Manel tá cortando os olhos ainda. Manel agora só meio-dia. Vamos ali. Galera, é o seguinte, vou subir ali na cachoeira. Desbravar, né? Que chegar aqui no acampamento. Desbravar aqui não é acampamento. Mostrar pra vocês umas imagens aéreas. Vamos levantar nosso drone ali. A Europa. Acho que é por aqui. Pra nós poder ter uma visão de cima, do alto. E aí, Léo, como é que foi a noite? Rapaz, sol. Sentiu frio? Rapaz. Daqui de cima dá pra gente ver melhor, galera. A gente tá acampado ali, ó. Ah, aqui em cima tem mais lajedo. Ah, tem mais lajedo. Agora são 6h10 da manhã. Tivemos uma noite muito boa. Ó, o sol já tá saindo. Hoje vai dar um dia muito bom de sol também. Domingo, né? Domingão hoje. É isso aí. Bora ver onde nós está? Estamos aqui, galera, ó. Nós estamos nesse ponto. Uma área bastante de mata. Uma vegetação aqui. Aqui tem um assentamento Terra Nova. Muito linda a imagem, muito linda. Show de bola. Esse é o canal Aventurando. Se inscreva no canal aí, deixe seu like, deixe seu comentário. No final do vídeo, deixe seu comentário, beleza? É o segundo acampamento aqui da gente. E é isso aí, tamo junto. Um abraço. Viu aí, aventureiros? Aonde nós estamos? Agora vamos descer, né? Os meninos já tá levantando acampamento pra gente poder encerrar por aqui e poder ir pra casa. Mas, como a gente já gravou pra vocês, já viu aqui como foi aqui o conteúdo, como foi o acampamento, né? A resenha. Agora vamos ver o que a gente achou ali da noite. Final de acampamento, só resta os vestígios. Vai desarmar agora, Léo? Agorinha.
E aí, Carlos, você vai desarmar agora? Vamos começar a levantar acampamento. Desarmar pra gente subir a ladeira. Como é que foi a experiência dessa noite aí? Foi diferente do outro? É diferenciado. Beira da cachoeira, Olha lá, ó. a aguinha tá ali só tranquilidade. Assentamento, Terra nova. Terra Nova. É o pau. Aí, ó. O Luanzinho tá aí. Nós mora aqui, né? Mora ali. Show de bola. Isso aí, aqui, galera, é onde nós armamos as redes, ó. Embaixo dessa árvore aqui. A gente foi lá pra dentro da mata lá, mas a gente preferiu ficar nesse campo aqui que é mais aberto. Aqui, ó. Aqui é onde nós fizemos a fogueira. E agora é limpar aqui pegar as coisas, né? Sacola que ficou. E uma dica também que eu deixo pra vocês: nunca deixe lixo onde você faz um acampamento, na mata, beleza? Cata tudo e leva. É isso aí. Olha o Manel ali, ó. Nenel. E aí, Nenel, sentiu muito frio? Não, não. Beleza. Galera, chegamos ao final desse vídeo, desse acampamento. Deixe seu like aí, deixe seu comentário. Espero que gostou do vídeo. No finalzinho, tá, do vídeo, deixe comentário, diga o que achou. E deixe aí opções aí se você souber um local aí que tem um lugar para acampar, filé. Deixa nos comentários aí. Quem sabe a gente não grava para vocês. Beleza? Tamo junto e até a próxima, se Deus quiser. O Juninho tá arrumando acampamento ali pra ir embora. Tchau, obrigado!